Setor de segurança pública aqui em patrocínio teve essa movimentação com relação à questão do corpo de bombeiros. Já a polícia militar não teve ocorrências de destaque sendo divulgadas pela assessoria de comunicação, ou seja, pelo lado da polícia militar a coisa foi muito tranquila. O corpo de bombeiros teve como destaque esse acidente durante a madrugada, por volta das 4:30 da manhã, quando uma colisão entre um Corsa com placas PXC4072 da Prefeitura Municipal de Patrocínio, e se dirigia para Uberaba com 5 pessoas, 4 delas para fazer tratamento, outras para, como acompanhantes, além do motorista, e um Golf com placas NGY6855, também de patrocínio, ocupado por 3 pessoas. Esse Golf ainda está transacionando uma carretinha. O acidente foi em uma reta, no quilômetro 15 da MGC462. O Golf chegou a pegar fogo. O Corsa, quando ele colidiu, ele parou ao contrário da direção que ele estava e no meio do mato, e as 4 pessoas que vieram a óbito no local: José Maria Ferreira, Cleide Rosa Pérez, Edson de Fátimo Costa e Maria José Lino da Silva. Nós conversamos a oportunidade com o subtenente Carvalho do Corpo de Bombeiros de Patrocínio, e traz outros detalhes com relação a este acidente. Exatamente, hoje no final da madrugada de hoje, nós recebemos essa solicitação, onde envolveu 2 veículos de passeio, sendo que um veículo estava conduzindo um reboque, uma carretinha, e no veículo Corsa havia 5 vítimas, e fora do veículo Golf havia 3 vítimas na pista. As 3 estavam com alguns hematomas, alguns traumas de tórax, abdômen, ferimento menos significativo, e o carro estava em chamas. Já no outro veículo, as vítimas todas presas de ferragem, alguma vítima já estava fatal, e tinha um paciente ainda, uma vítima, que estava ferido e presa dentro do veículo. Nós retiramos essa vítima, conduzimos uma ambulância para o pronto-socorro, e as demais vítimas também foram conduzidas para o pronto-socorro municipal. Dá para precisar o que aconteceu, porque era numa reta, né? Exatamente, aqui houve, a colisão foi numa reta, e os veículos deslocavam no sentido contrário. O choque possivelmente foi do lado direito do veículo, possivelmente um dos veículos tomou a direção contrária na contramão. Inclusive, essa questão, todas as vítimas que estavam no veículo, no Golf, elas conseguiram sair mesmo com o carro em chamas? Exatamente, a ocorrência entrou para nós do Corpo Bombeiro, a princípio não tinha chama no veículo não, possivelmente o veículo veio a incendiar logo depois da solicitação da nossa guarnição. E nós chegamos e deparamos com as vítimas fora do veículo, próximo ao veículo, a vegetação toda em chama também do lado do veículo, e as vítimas às margens da pista aguardando o nosso atendimento. Bom, nós tivemos a informação de que Vicente de Paulo Silva, que até então era o único sobrevivente do Corsa, ele acabou também vindo a óbito há poucos instantes, com isso subindo para 5 o número de vítimas fatais desse acidente no quilômetro 15 da MGC 462. Já as pessoas que estavam no Golf que pegou fogo e conseguiram escapar e que foram socorridas até o pronto-socorro municipal de Patrocínio: Maria Edna Brandão de Araújo, Luiz Marra Vieira Brandão e Maria Emilda Jacinto da Silva. Todas as vítimas, nesse caso, foram encaminhadas para atendimento no pronto-socorro municipal de Patrocínio pelas 2 unidades de resgate do 3º pelotão do Corpo de Bombeiros, e a reportagem difusora acompanhou o desenrolar de toda essa ocorrência desde as 6:20 da manhã, quando nós tivemos a informação sobre esse ocorrido, esse trágico acidente na MGC 462. Esse veículo, Renato, me permito só te interromper, esse veículo é o Golf. A placa daqui são pessoas da cidade? Todos os 2 veículos de patrocínio. Todos os 2 veículos. Exatamente. Né? Todos os 2 veículos com placa de patrocínio. E aí acredita-se que também as pessoas, não tivemos essa informação, mas acreditando que essas pessoas também sejam daqui da cidade, aqui de patrocínio também. Alguma informação com relação à visibilidade? Porque estava cedo, foi cedo ainda. Sim, 4:30 da manhã, segundo as informações que foi dada entrada nessa ocorrência ao Corpo de Bombeiros, onde o pessoal saiu para fazer o atendimento da mesma. Quer dizer, naturalmente, apenas o posicionamento dos condutores veio do Golf. Quem poderia falar mais sobre a questão? Justamente, as pessoas que estavam no Golf que poderão contar aí o que aconteceu. A perícia também estava no local realizando seu trabalho de praxe. Os veículos foram retirados já e a perícia estava lá fazendo seu trabalho, somente a perícia agora também, e também as pessoas que estavam no Golf para contar o que de fato aconteceu para esse trágico acidente. Repórter Renato Oliveira, difusora, tá ligado, tá informado.